Afro Hair Institute. Por que seu cabelo merece os melhores cuidados? Link na bio. Grazi Bolos. Uma explosão de sabor. Faça já sua encomenda. Link na bio. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal e não esqueça de acionar o sininho. E aí pessoal, tudo bem com vocês? Estamos de volta com as obras da linha 6 laranja do metrô. Desta vez futuro VSE Tietê. A linha 6, laranja do metrô de São Paulo, que está em desenvolvimento, é um projeto complexo e de grande importância para a expansão da rede metroviária da cidade. A VSE Via de Serviço e Estação, Tietê é uma parte crucial deste projeto, especialmente em relação à construção das salas técnicas e infraestrutura associada. Atualizações sobre a construção das salas técnicas da linha 6, laranja na região da VSE Tietê podem incluir progresso da construção. As salas técnicas geralmente são construídas em locais específicos ao longo da linha para garantir a operação e manutenção eficaz do sistema. A construção pode estar avançando com a instalação de equipamentos técnicos, sistemas de sinalização e controle, e infraestrutura necessária para o suporte operacional da linha. Equipamentos e instalações. Essas salas são projetadas para abrigar equipamentos críticos, como sistemas de controle de tráfego, manutenção dos trens, e sistemas de comunicação e energia. A instalação desses equipamentos é uma parte essencial da fase final da construção. 1. Progresso da construção. O prédio operacional, que inclui áreas técnicas, administrativas e de manutenção, está em fase avançada de construção. Este edifício é vital para a operação diária da linha 6 laranja, oferecendo suporte logístico e técnico para a estação e os trens. 2. Estrutura e funcionalidade. O prédio operacional está projetado para abrigar equipamentos essenciais, como sistemas de controle e comunicação, além de áreas para a equipe de operação e manutenção. Ele desempenhará um papel importante na coordenação das operações e na garantia da segurança e eficiência da linha. 3. Integração com o Pátio Morro Grande. O prédio operacional está sendo integrado de forma estratégica com o VSE Tietê, facilitando o fluxo de trabalho e a coordenação entre os diferentes aspectos da operação do metrô. 4. Perspectiva de conclusão. A previsão é que a construção do prédio operacional esteja concluída em paralelo com o restante das estações e da linha. Isso é crucial para garantir que tudo esteja pronto para a inauguração e operação plena da linha 6, laranja. Os siaquilos referem-se a um tipo específico de instalação associada às linhas de metrô e trens. No contexto da linha 6, laranja do metrô de São Paulo, essas instalações são importantes para a operação e manutenção da linha. Aqui estão alguns detalhes sobre as instalações relevantes. Salas técnicas e siaquilos. Essas são áreas onde equipamentos técnicos e sistemas de controle são instalados. Elas desempenham um papel crucial na operação da linha, incluindo manutenção de trens, controle de tráfego e sistemas de energia e comunicação. Estrutura e função. Em uma linha de metrô, as instalações como as salas técnicas e siaquilos incluem espaço para equipamentos de controle de tráfego, sistemas de sinalização e outros componentes essenciais para o funcionamento eficiente e seguro da linha. Elas também podem incluir áreas para manutenção e reparo de trens e infraestrutura. Essas informações indicam um avanço significativo nas obras, tanto na escavação quanto na construção da estação. Continuaremos a acompanhar e trazer mais novidades sobre o progresso da linha 6, laranja e suas estações. Fiquem ligados para mais atualizações. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal e não esqueça de acionar o sininho. Se você gostou do nosso trabalho e se puder colaborar com o canal, aí está o Pix do canal. Meu muito obrigado a todos.
Anuncie conosco no Santana 2ER. Ei, você aí, quer ver seu produto ou serviço bombar? Vem pro Santana 2ER. Seja qual for o seu nicho, a gente tem a audiência perfeita para você. Do robô aspirador ao patinho de borracha, a gente anuncia de tudo. Santana 2ER. Onde seu anúncio vira sucesso. Clique no link e anuncie agora mesmo.